prefeitura do presépio, em família e com as amigas daqui, né? Que a gente vira uma família. É uma que não tá dando certo, ele fala, ah, mas faz assim, quem sabe dá certo, ou também, ah, isso aqui a gente ri, a gente acha graça, e a gente acaba criando uma coisa que depois fica satisfatória, o conjunto fica satisfatório. Quando houve o projeto de fazer um anjinho, né, aí comecei a bolar o anjinho, achei que não tava bom, que tava legal, aí a hora que eu fui escolher o tecido para colocar, eu falei assim, uai, vou fazer de São Francisco, né. Aí ele me iluminou mais uma vez e assim, eu quis caracterizá-lo como São Francisco, um anjo, anjinho franciscano. Aprendi muita coisa sobre Jesus, o nascimento dele e as coisas, as pessoas que tinham lá. Eu gostei muito também, é que a gente aprende coisas diferentes. Eu não sabia sobre o Natal, a importância do Natal, e com o presépio isso tudo eu aprendi. A gente trabalhava um pouco de artesanato com materiais recicláveis também, que eu já trabalhei com eles, e biscuit também. E aí a Zina, ela começou a mostrar algumas coisas que a gente podia usar, daí que veio o incentivo de usar o artesanato, que fala reciclagem e o biscuit, que é a área que as meninas mais mexem mesmo. E o presépio dá para a gente aprender e entender que está chegando o Natal e não é a questão só de dar presente. Então, mostra a simplicidade e que é o nascimento, né, o renascimento de Cristo. É uma estação de paz, de alegria, compartilhar, dividir, a simplicidade de doar. Pelos relatos dos alunos, eles tinham o costume de fazer presépio a partir de reaproveitamento de materiais, de coleta, né? E como aqui é uma região que tem mato, né? Uma região bem próxima do rural, então eles optaram por fazer esse presépio, né? A partir desses materiais que eles têm acesso. E tá sendo bacana, assim, porque aí surgem muitas possibilidades. E cada presépio, ele vai ter a identidade da região, sabe? Vai ficar imprimido isso, não existe um formato. Eu não vim aqui pra ensinar presépio. Eu vim pra estar auxiliando, de alguma maneira, na forma de construir. Mas quem traz a proposta, a princípio, são eles, sabe? A partir das vivências que eles tiveram ou têm, assim. Fazia um artesanato e agora chegou o fim do ano, então a professora falou, pediu para que nós fizéssemos alguma coisa sobre o Natal, sobre o presépio, né? E aí nós fomos trabalhando em cima dessa atividade, que é muito boa, cada um fazendo um tipo de coisa, não é isso? E aí achamos que deveria também colocar um pouquinho assim da cultura de São Luís do Maranhão, que é o Bumba Meu Boi. Crescendo, assistindo a minha avó fazer aqueles presépios no canto da parede. Ela sozinha trabalhava esse presépio, ela fazia o céu, ela fazia as estrelas, ela fazia o sol, ela fazia a lua, ela fazia... Muito bonito o presépio da minha avó. Só tem que naquela época não existia a tecnologia de hoje, que é tudo facilitado, tudo você tira foto, tudo você filma, e naquela época não tinha, não existia. Dinheiro nós não tínhamos, nem para comer, quanto mais para nós comprar os materiais para fazer o presepinho. Aí todo mundo fazia de bonequinha, de pano, e os bichinhos, tudinho das coisas que nós achávamos nos matos. E para não gastar dinheiro que nós não tínhamos. Daqui, se eu pudesse morrer hoje, eu morria feliz, porque eu nunca tinha feito um presepe tão maravilhoso desse, construído por aqui de novo. Thank you.
Ai, meu Deus. Hoje eu tô muito feliz. Nunca cheguei em um tempo desse de ver uma coisa tão moderna dessa feita pelo nosso amor. Porque eu acho que tudo tem que ser feito pelo nosso amor. E esse presépio, nós batizamos ele como Jardim de Areia. Porque eu sou de Lafayette e na matriz de Nossa Senhora da Conceição tem um jardim de areia em frente à matriz. E sempre quando era Natal, na minha juventude, o jardim era enfeitado. Nós estamos amando o que estamos fazendo. Que sou eu e minhas colegas, né? E estamos todos nesse trabalho. E é tudo que nós esperamos, que ele seja maravilhoso. Eu estou encantada com o que eu estou fazendo. Quando eu cheguei, eu vi a Flávia juntamente com o Gobira, a Thelma e a Dona Agostinha tentando elaborar o presépio. Então eu sugeri que fizesse com coisas naturais. Então foi aí que teve a ideia, juntamente com a nossa equipe. Em casa, assim que eu casei, formei minha família, comecei a formar, eu comecei a ter um espaço pequenininho de um presépio pequeno em casa. Quer dizer, um presépio grandioso está sendo agora no projeto do ano passado e esse ano. É assim para mim voltar naquele espaço, daquela imagem infantil, né? Daquele princípio religioso da vinda do menino Jesus na família, da Sagrada Família. E assim, a nossa presença no dia a dia dentro da família. Na minha percepção, ele está ficando maravilhoso. Porque é uma coisa assim que a gente tirou da terra. Depois mato, né? Semente. Tudo é coisa que Deus nos mandou. Para mim está sendo uma grande alegria. Me sinto muito feliz de estar participando como facilitadora desse processo, por levar e receber da comunidade local esse espírito natalino que está dentro de cada um dessas pessoas. Assim, né? Saber que as pessoas que vão chegar nessa rodoviária vão poder prestigiar e receber o saber fazer de cada um que participou dessa oficina. Então, para mim, está sendo uma alegria muito grande vivenciar a cultura local e o espírito natalino de uma forma intensa e maravilhosa. Tem quentinho, tem a vaquinha. Ia fazer o caneirinho também, mas não deu para fazer. Mas era isso aí. Eu fiz o Cristo também, quebrei a cabeça para ele sair bonito e trabalhei. Isso ele assim mesmo. Eu espero que ele me ajude. A minha casa não se fazia presente. Depois que a gente cresceu, que a gente começou a fazer árvores de Natal. Presépio não se fazia na nossa casa. Minha mãe não fazia, meu. Casa não tinha esse negócio. Mas tínhamos vizinhos que faziam presépio, tá? E via presépio também em outros lugares. Eu acho que o presépio traz muita humildade de antigamente. Como as pessoas eram tão humildes, as pessoas eram tão humildes, pobres, ver que Jesus nasceu numa estrebaria. Eu gostaria que fosse essa mensagem até hoje, de humildade, tanto é que eu estou fazendo tudo muito, com coisas muito recicláveis mesmo, muito de coisas humildes. Não está vendo que não tem nenhum bichinho, nenhum anjinho, nem nada feito cheio de aristocracia. Deveria trazer a humildade, a união, a parceria, sabe? O carinho um para com o outro. E os reis magos. Coitados, não tinham nada, mas vieram trazendo
coisas que eles tinham dentro de casa, né? Que eram coisas, às vezes, bobas, pequenas, mas que fez muita diferença pro nosso Jesus. Estava família, rezava todos juntos, meu pai, a mãe, os irmãos e outras pessoas que estavam junto com a gente. A gente rezava todo ano, fazia o presépio muito bonito, que fazia grandão, assim, no canto da parede, que eu usava enfeitar com saco de linhagem, né? Aquela coisa mais linda, no canto assim da parede, ficava maravilhoso o presépio. Né? Punha as plantinhas, sabe? Tinha tudo, fazia árvore de Natal, aí punha os presentes no pé da árvore de Natal da meia-noite, a gente escondia para ver que o Papai Noel ia chegar, que naquele tempo a gente acreditava em Papai Noel, né? Hoje as crianças já não acreditam mais, né? Esse projeto de construção do presépio, ele me trouxe alegria e estímulo. Além de eu resgatar muita bondade, muita alegria, muita honestidade, amizade, fez com que eu descobrisse que eu tenho um dom para o artesanato. Nós vamos dar um presente para a cidade, um presente do povo para o povo. Agradecer e confirmar também a participação desse projeto maravilhoso do Centro Cultural, que temos que continuar dando a sequência no trabalho, que é realmente muito importante para a gente. Eu cresci, aprendi muitas coisas e gostaria que mais fosse mais divulgado, tivesse divulgação desse excelente, maravilhoso trabalho. Eu gosto muito de participar do projeto. Eu gosto muito de artesanato. E eu entrei aqui para dar uma forcinha nessa coisa linda nossa aqui. Traz paz, esperança e tranquilidade. É isso que o nosso país precisa. Tem o presépio na igreja, né? A nossa casa era muito próxima da igreja e eu participava muito na igreja em coroações, em tudo. E a gente brincava no quintal de fazer o presépio. Nós fazíamos brincando, fazendo boizinho de banana, sabe, vaquinha de banana. E o menininho de espiga de milho. Fazia também Nossa Senhora de espiga de milho. Aproveitava com esse cabelinho vermelho, amarrava com um paninho. Então a gente brincava com o presépio. E para nós tornou-se uma brincadeira. Nós estamos brincando, divertindo e aproveitando para confraternizar. Todo ano eu faço, já é tradição, né? A gente monta a árvore de Natal e o presépio lá sempre tem que ter. Bem iluminado, que eu acho que é luz também, né? Renascimento é luz, é vida. Então, todo ano. E todos eles, todos os meus filhos, do jeito que eu fui criada, eu tô levando para eles também. E acredito para meus netos também. A gente observava muito. Uma observando a outra, uma começava a confeccionar um bonequinho, a outra terminava. Todos puseram a mão em tudo. Eu não fiz uma coisa sozinha, eu peguei esse bonequinho, aí eu fazia uma roupinha, a outra terminava. Então todo mundo fez um pouquinho. É a união das pessoas, a esperança, tudo isso significa o Natal. Então a gente trabalha pensando nisso, em passar essa mensagem que as pessoas chegam ali e sentem. Né? Aquela coisa gostosa que é o amor, a união. Eu acho que isso aí é o símbolo. É muita paz, amor, né? Muita luz, esperança, porque a gente tem essa coisa que Jesus, né? Deus deu o filho dele para morrer por nós. Né? Então, todo esse período a gente lembra isso e agradece. Lógico que a gente lembra isso durante o ano, mas o dezembro
é um mês em que se focaliza mais esse, entendeu? Essa coisa de amor, de união, de paz. Eu acho lindo, eu adoro o mês de dezembro. É uma coisa importantíssima, porque é a representação de tudo que já aconteceu nos tempos que a gente não estava presente, que a gente tem consciência do que foi. É biscuit, é origami, e assim, o nosso presépio tem um pouquinho de tudo. É uma demonstração da arte à flor da pele mesmo. Cada dia que passa eu estou mais interessada. Minha mãe fazia presépios sempre, fazia presépios lindos. Minha mãe tá velhinha, assim, agora ela nem pode ver direito, mas ela curte ainda isso, né? Eu sempre... Aí quando ela parou de fazer, eu assumi fazer os presépios. Então, ano passado eu fiz um para cada um da família, né? Entreguei, dei pros amigos, fiz as figurinhas de biscuit, né? Coloquei nas caixinhas. O significado do presépio é o nascimento de Jesus, né? Nós estamos comemorando isso. E foi uma forma da gente lembrar isso. O primeiro presépio foi de São Francisco de Assis, que ele criou o primeiro presépio didático para explicar para as pessoas. Enquanto professora, eu apenas promovo o espaço criativo para que as pessoas tragam os saberes que elas já têm. Então, a gente sempre parte do pressuposto que o outro ele tem um conhecimento. Então, a partir disso, vão surgindo materiais, vão surgindo memórias, vão surgindo afetos e vão surgindo também o fazer de cada um. Eu acho que resgata muita coisa que ficou perdida, né, que muita gente deixou esquecida e puxa a memória da gente. E aí a gente está junto, já é o segundo ano que a gente está junto, fazendo o presépio, e eu só tenho lembranças boas. A correntinha que eu estava fazendo, né? Era através do crochê que eu aprendi. O ano passado foi muito bom. Esse ano está sendo mais ainda. Com fé em Deus e Divino Espírito Santo, eu vou acabar chegando pra frente. E que o ano que vem ainda vai ser melhor ainda. Minhas tias se saíam pra natureza, coletando areia, pedra, casca de semente, galhos, para fazer as montagens assim nas casas antigas que tinha lá, os casarões, né, de fazenda que tinha lá. A questão sim de minhas tias pegava o barro, fazia os bois, né, pegava a espora do galo para fazer o chifre dos bois, sabe, essas coletas que a gente andava a distância assim, longe, a pé, sabe, descalço, meio daquele cascalho todo, para buscar areia ou pedra. Em serras, né? Aqui a gente está trabalhando assim com praticamente quase tudo natural. Que é essa ideia de tentar buscar o máximo da natureza sem ter que usar coisas industrializadas. Então a gente brincava, a minha mãe fazia também para ela, mas fazia assim, de folha, com as folhadas da roça, né? A gente ajudava para fazer as bonecas, boneca de milho, boneca de coisas de milho, que a gente desboiava o milho, tudo e fazia, né? Quando a gente era pequeno, a minha mãe saía para no dia do presépio, né, pai? Formação para o presépio. Ela passava no pano, ela vinha com as estrelinhas de papel de cigarro, aquele papel lumioso. Ela cortava a estrelinha, a estrela cadente, né, a grandona e as menorzinhas. O colar estava muito bonito. O que eu tinha mais, só tem lembrança da minha mãe quando eu mexo com o presépio. Eu lembro da minha mãe, mas sei que ela está com Deus. Tá bem. Que faz a gente recordar
há 50 anos atrás, porque agora eu já tenho 71 anos, e quando a gente mexia com isso, com o presépio, assim, como eu estava te falando, que era assim de sabugo, fazer os cabelinhos dos reis de sabugo, aí cortava aqueles pau de mamona, aí fazia os burrinhos, fazia as galinhas, os carnizinhos, assim, tudo aqueles talinhos assim, né? Tudo verdinho. O tema do presépio, ele ganha uma qualidade diferenciada que, apesar da história ser única, universal, mas traz o contexto das histórias de vida das pessoas daquela comunidade. O papel de oficineira é ouvir essa história e traduzir nas artes desta comunidade. Os lugares, porque a história que a gente narra dos presépios é também a história deles, das pessoas, da comunidade, a história de Minas Gerais. Que é o antigo e no novo, que são atores do hoje, trazendo memórias, lembranças cheias de amor e afetividade. Esse vínculo do presépio traz muito forte o sentimento de pertencimento e desenvolve junto aos centros culturais uma coisa importantíssima hoje para o seu território, para a sua comunidade, para a sua rua e para as suas vidas individuais. E ter a sua voz representada nesses presépios, através das suas artes, é colocá-los lá diante de um contexto maior, da cidade, do estado, da história de Minas Gerais. Então nós torcemos, eu principalmente, torço muito para que todos estejam lá e que várias pessoas possam admirar essas riquezas de Minas que são infinitas.